Foi na roda de capoeira, na roda do mestre Olavo, que a gente se encontrou. Primeiro veio a capoeira e na gira da vida a nossa música ecoou. Como diz a ladainha do professor Éder, o Rio Grande é um rio de ondas, São Francisco faz jorrar, leva as águas de barreiras pra bater na beira do mar. E viva meu mestre, e viva meu mestre Camará, e o meu professor. E assim como as águas do rio se encontram, o nosso entrelaçamento se deu através da musicalidade. E ela é o nosso ponto de encontro. Boa noite, nós somos as meninas. Dona Cima do Coco.
Salve, dona Dalva do Samba. Abra a pé.
através do samba coco, do samba de roda e de outros ritmos musicais, o grupo As Meninas tem como objetivo a liberdade de expressão política e cultural, encontrando na cultura popular o espaço necessário para o ecoar de suas vozes femininas e plurais. E é nesse balanço que a gente se